Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais uma sacada quântica para você, lembrando que você pode nos acompanhar aí no mês de setembro é, assistindo ao segundo congresso online de doenças crônicas e curas naturais, tá? E se você está gostando dessas sacadas, lembre de curtir, ao final deixar o seu comentário é muito importante para que a gente possa estar aprimorando cada vez mais esse conteúdo, tá? Vamos para a sacada quântica de hoje. Veja bem, dê de presente ao seu corpo uma vida longe de toxinas. Escolha viver uma vida longa e saudável. Você está aqui de passagem. Que tal direcionar a sua energia para viver de maneira consciente, longe de vícios e senhor do seu próprio destino? Acredite, você pode fazer de si uma verdadeira obra-prima. Gente, não é à toa que nós temos hoje 80% das pessoas morrendo no Brasil. Em função das doenças crônicas, a gente vai estar tratando no segundo congresso online de doenças crônicas e curas naturais. No entanto, um dos aspectos predominantes que a ciência vem trazendo, que está por trás desse adoecimento em massa, é exatamente a quantidade de toxinas que as pessoas diariamente colocam no seu corpo. Então, é produtos industrializados, é produto com agrotóxicos. É, muitos medicamento químico, é, medicamentos químicos, as pessoas estão viciadas em qualquer sintomazinho, seja uma menor dor de cabeça, qualquer coisa, toma um remédio, sem entender que esses remédios são agressores naturais. Tem uma química que não é reconhecida pelo corpo. Tá? E desconhecem também o poder da natureza, desconhecem a capacidade do nosso corpo também de se autocurar, se você... É, você convida emoções positivas, pensamentos positivos diariamente, atividades físicas, banho de sol, ou seja, tem tantas coisas é, naturais que são remédios reconhecidos pela própria ciência que você pode usar no seu dia a dia. No entanto, as pessoas muitas vezes inundam o corpo, toxinas mentais também, é, o estresse em função de atividades, é, fazendo um trabalho que não gosta, ou seja, enfim, ambientes estressantes, meio ambientes estressantes. Então, tudo isso está fazendo com que o corpo é muitas vezes se defenda dele mesmo, que é o que acontece com as doenças autoimunes, tá? E o nosso corpo não foi programado para isso. Então procure revisar a sua vida, ver a qualidade dos seus pensamentos, a qualidade dos seus alimentos, o seu estilo de vida, né? Atividade física. Se você está levando uma vida sedentária, para que você possa tratar o seu corpo, que é seu templo, com respeito e cuidado. Se você quer ter saúde, você precisa tratar quem proporciona. Essa saúde da melhor forma possível. Não tem como você ter saúde se você está tratando o seu corpo muitas vezes como um depósito de toxinas. Tá? Então pense sobre o seu estilo de vida, pense sobre os seus hábitos alimentares, pense, é, avalie os seus pensamentos e suas crenças dominantes para ver se você está contribuindo para que esse ambiente seja criado de forma natural e o seu corpo responda para você também. É, de forma natural, trazendo para você saúde e qualidade de vida. Ok? Veja isso aí, depois você me fala. Se gostou, deixa aí a sua curtida, deixa o seu comentário, assina o nosso canal, compartilha com as pessoas que você gosta para que possa também estar acessando esse conteúdo. E amanhã tem mais uma sacada para você. Um grande abraço e até lá. Tchau, tchau. É o seguinte, pessoal, se você está querendo ter acesso a conhecimentos revolucionários que já ajudaram milhares, milhões de pessoas a se prevenirem das doenças e a se curarem de forma natural, é, se conectando, a farmácia da própria natureza e a farmácia que tem no nosso corpo, então eu convido você a participar do segundo congresso online de doenças crônicas e curas naturais, onde eu estarei entrevistando grandes profissionais médicos, terapeutas, pesquisadores, como o Dr. Lai Ribeiro, o Dr. Djalma Marques, a Tatiana Gebrael, o André Lima, o Elias Pereira, para que você possa usufruir desses conhecimentos que me fizeram uma pessoa que está há 30 anos mais de 30 anos sem tomar remédios e alguns dos médicos que eu vou entrevistar aí também estão há mais de 30 anos sem tomar medicamentos químicos. Para saber isso, participe do segundo congresso online de doenças crônicas e curas naturais. Você vai poder assistir as palestras, as entrevistas que eu mesmo fiz né, gratuitamente. Será um prazer compartilhar esses conhecimentos revolucionários e transformadores com você. É só se inscrever aí no vídeo na descrição do nosso canal. Para que você possa estar participando conosco desta jornada de autocura e de transformação. Um grande abraço e aguardo você. Tchau, tchau.